Quando a gente coloca uma interferência oclusal, um exemplo, quando o paciente está fazendo tratamento ortodôntico e mexe o dente fica diferente, ou quando a gente faz uma restauração e essa restauração fica alta, isso são interferências oclusais. Na verdade, nesse paciente, ele vai acabar tendo um comportamento de proteção. É como se o cérebro percebesse que alterou a oclusão, alterou a propriocepção dental, e o cérebro percebe que, opa, tem uma coisa errada ali, tem uma coisa diferente. Então, em vez de forçar mais, ele diminui os impulsos e assim diminui a atividade muscular.